Rapaziada, começando mais um vídeo no canal. Hoje eu vou falar um pouquinho antes disso. Olha essa vista maravilhosa aqui da varanda, coisa linda. Vou falar um pouquinho sobre arrendamento hoje, como que tá a situação atual aqui em 2023, aqui no interior de Portugal. Vou contar um pouco da minha experiência, né? Vou contar os relatos de amigos, de pessoas próximas. Já conversei com alguns senhorios. Eu estou numa casa atualmente, um T2. Pretendo fazer uma mudança e já fui buscar casas, informações e valores sobre casa aqui. Vou falar o que eles pedem, se pede bastante caução ou não, se pede contrato ou não, né? E quanto está o valor de T0, valor de T1, valor de T2 e assim por diante. Tamo junto e vamos pro vídeo. Como que de fato está a situação no interior de Portugal? Vou contar da minha experiência, eu vou começar assim, porque aqui é pautado na minha experiência, né? O que eu vivenciei, o que eu passei, né? A condição hoje, né? Os lugares que eu fui, os senhorios que eu conversei. Então vou contar um pouco da minha experiência. Lembrando que eu moro em Aveiro, né? No distrito de Aveiro. Só que eu moro um pouco afastado do centro de Aveiro. Eu moro em Sever do Vouga, né? Que é meia hora mais ou menos do centro de Aveiro. Só que é uma cidade que tem tudo. A infraestrutura urbana é excelente, né? Tem dois mercados aqui na esquina. Tem um mercado aqui na esquina, que é o Lidl. Tem o doce mais à frente. Tem padarias, tem farmácia. Tem creche. Tem um parque enorme, né? O pessoal faz caminhada à tarde. Tem chafariz, tem quadra. Tem colégio. Tem de tudo, de tudo, de tudo. Tem fábricas. Então, eu não tenho o que reclamar. Né? É uma cidade interior? É, mas é uma cidade muito desenvolvida, né? Tem tudo que você precisa ali, aqui nessa cidade tem. E em questão de arrendamento, é caro? Olha, quando eu estava no Brasil ainda, pesquisava, né, assuntos relacionados a preços, eu me assustava um pouco com o que as pessoas falavam, né? As experiências, mas a experiência delas, né? Elas passaram por aquilo. Algumas pessoas chegavam e queriam morar no centro do Porto, no centro de Lisboa, e não funciona. Não funciona porque é muito caro. Eu sei de relatos que tem pessoas que moram muitos anos nesses grandes centros que estão migrando para outros lugares, para lugares mais de interior, porque não suportam mais pagar um arrendamento alto. E cada vez que a demanda de imigrantes vai aumentando, vai subindo automaticamente o preço de arrendamento, porque virou um bom negócio. A realidade é essa. Há senhorios que... Há pessoas que estão comprando casas abandonadas, né? Pegando empréstimo em bancos, e nessa casa abandonada eles transformam em duas, três, né? T0, e assim vamos embora. É um negócio, virou um negócio. Mas vou contar um pouco da minha experiência aqui no interior de Portugal. Bom, como já disse no primeiro vídeo, se não me engano, eu já cheguei em Portugal com uma casa alugada, né? Com arrendamento já praticamente fechado. E é um T2, que eu estou nele até hoje. E eu pago nele 350 euros. Né? Um T2 todo mobiliado. Como eu disse, eu tenho tudo próximo aqui. Eu tenho garagem no T2. Tenho dois quartos, um quarto com uma suíte. Eu tenho um banheiro de fora também. Eu tenho uma varanda maravilhosa. Eu tenho uma cozinha grande, toda equipada. Então, a minha experiência foi boa. Porém, eu posso só contar a minha. Eu vou pegar aqui relatos de amigos, pegar relatos de pessoas próximas que eu já conversei. A gente está para sair, né, desse T2 e para um T1, porque é um pouco menor, né? Dá menos trabalho. Apesar do T2 estar excelente, não está pesando no bolso da gente, mas é uma casa muito grande, que demanda, né, um trabalho para poder... de manutenção, e a casa é enorme para duas pessoas.
tá em busca de um T1. Um T1 aqui, a gente já achou por 260, já achamos por 300, já achamos por 270, já achamos por 250, né? E todos os lugares que eu vou, alguns lugares que eu fui, eu conversei com alguns senhorios, eles falam que tá um absurdo o preço que alguns senhorios estão colocando em T1, em T0, que a maioria aqui que eu conversei não concorda com isso. Tem caso, um senhorio de um lugar que eu fui visitar, ele tá reformando, né? Tá fazendo umas duas casas e um preço justíssimo. Ele quer um T0 240, ele quer no T1 dele, eu acho que é 280 ou 300, se não me engano, e ele quer no T2 350. E são casas novas, né? Ele pegou, remodelou toda, vai colocar todo equipamento novo, tudo novo. É só a pessoa chegar ali e entrar. E ele mostrou uma casa logo à frente. Na casa, eu olhei assim e falei, tá vendo aquela casa ali? É um prédio, parecia um prédio abandonado. Ele falou, ali mora alguns brasileiros ali. É, ele falou que mora muita gente, era um prédio com três janelas, pelo menos assim. Ele falou que ali tinha bastante brasileiros ali. E ele falou que fica triste com aquela situação de um senhorio alugar um prédio naquela situação, que ele não concorda com aquilo, que ele se entristece, que se fosse ele não teria coragem de alugar aquele prédio para as pessoas morarem. Então, é aquilo. Há pessoas que têm a consciência, pessoas que não têm tanta consciência assim, tanta, né, empatia pelo próximo, e aluga qualquer coisa, e também algumas pessoas chegam sem muita condição, também acabam, né, tendo que alugar esses lugares também. Mas a experiência aqui que eu tive com arrendamento aqui, pelo menos na região que eu tô, é uma região boa, é uma região que os aluguéis não é tão caro, nessa faixa, T0 na faixa de 250, T1 na faixa de 300, um T2 na faixa de 350, não é nada absurdo, são casas novas, são casas excelentes, casas novas, geralmente equipadas, né, com tudo, com cama, a cozinha toda equipada, geralmente moderna até, geralmente bem moderna. Pelo menos nas casas que eu fui assim, que são nessa faixa etária de preço, a faixa de 300, T1 de fato, e é tudo equipado, indução, fogão de indução, tem coifa, televisão, ar-condicionado, quente e frio, então tem boiler, né, que é aquele aquecedor já embutido, então a maioria que eu fui é assim. E em questão de, o pessoal fala muito de calção, né, o pessoal toca muito nesse assunto, que estavam pediram 6, pediram 12, pediram 10. A minha experiência, eu não tive que dar nenhum calção. Não tive que dar calção nenhum. Não, a senhoria não pediu calção nenhum. Inclusive, a senhoria já virou minha amiga. Às vezes vem aqui, traz alface, traz tomate, traz limão. Eu fui na casa dela. E ela não me exigiu calção. Ela falou que tanto faz fazer contrato. Eu que precisei poder fazer o atestado de morada. Os meus amigos, né, eu sei que um senhorio pediu um calção apenas. O outro amigo, um senhorio, pediu um calção. E essa casa que eu pretendo me mudar, né, que é do filho da dona daqui, ele não me pediu calção nenhum. Ele falou, não, Vitor, pode entrar, geralmente eu não peço calção, só paga um mês. E pronto, a gente faz um contrato, né, só paga um mês e é isso. Eu não quero calção, só paga um mês e entra. E galera, a experiência aqui foi essa, tá? Eu sei que de repente a gente assiste muita coisa, tem lugares que pedem muita coisa, tem lugares que pedem pouca coisa, né? Pra também passar uma visão, né? Eu vou chegar em Portugal e o senhor não vai me pedir calção nenhum, então eu não vou preparado pra isso. Aí eu vou chegar e vou pegar uma casa maravilhosa por 300 euros. Não sei, pode ser que sim, pode ser que não, né? Eu tô contando aqui a minha experiência, tô dando base na minha experiência, porque quando eu falo assim, as pessoas, né, englobam, botam no total assim, e acham que vai ser assim com todo mundo, e não é, experiência individual, né, para cada ser humano. Então, eu tô aqui, fiz isso aqui para poder falar um pouco da minha experiência aqui em Portugal. Cheguei pouco tempo, cheguei tem um mês e meio, e eu conto aqui relatos, né, da minha experiência, desde quando cheguei, de documentação, aluguel de casa, trabalho, etc. Então, esse foi o meu relato. Tá? Não se baseia totalmente nisso, venha preparado, né? Dependendo da região que você for,
dependendo do senhorio também. Ele pode pedir mais ou pode pedir menos. Ou não pode pedir nada. Entendeu? Então, venha sempre preparado para o pior. Sempre. Se prepare para o pior sempre. Né? Que caso aconteça o melhor, você já vai ter aquele respiro ali para ficar tranquilo. Então, galera, esse foi o vídeo. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Ativa o sininho aí, se inscreve no canal, compartilha. E tamo junto. Até a próxima. Valeu!